Então, pessoal, voltando a falar aqui sobre a Bi 125 ES, né? Lançamento novo. Comprei essa moto justamente para não ter problema com moto velha. E a moto nova tá apresentando barulho no motor. Esse barulho pra mim é muito desagradável, entendeu? Para uma moto nova. Acho que ela não vai fazer o barulho agora porque já liguei ela, tá com o motor quente. Mas principalmente quando ela tá com o motor frio. Liguei ela aqui para vocês darem uma olhada. Não sei se vocês conseguem acompanhar aí o barulho, beleza? Mas é isso aí.